futebol ele ganha por quê? Pela cueca da sorte, pela meia da sorte, pela cadeira que tu senta. Estádio você vai lá pra saber, é carnaval fora de época. É o único ambiente talvez do mundo em que de repente acontece alguma coisa e você abraça um estranho. O futebol serve também pro povo se reconhecer como força una, como força coletiva. Tananã! O futebol influencia a conduta do brasileiro e a conduta do brasileiro influencia o futebol, né? Eu tava na linha, assim, na linha do caos, assim. Meio metro antes, ele cruzou a bola, voltando 3-1, a torcida enlouqueceu. Eu acho que o futebol vem do samba, do futebol brasileiro, que tem uma ginga. Tinha 7 anos, quando eu perdi meu pai. A única lembrança que eu tenho, assim, do meu pai comigo, ele me dando cascudo na saída do Maracanã, num jogo do Vasco. Porque meu pai, meus tios, eram todos vascaínos. Então teve um jogo do Vasco que, quando o Vasco tomou um gol, eu pulei. Tava com ele na arquibancada e eu pulei, vibrei. E eu tava com a camisa do Vasco e o pessoal da torcida me xingando, xingando ele e tal. E aí ele me deu uns cascudos e eu comecei a falar mesmo que eu não gostava, que meu time era outro. Então essa é a lembrança que eu tenho do meu pai comigo em vida, né? Porque ali naquele jogo do Vasco eu falei pra ele que eu era Flamengo. E eu escondia durante muito tempo, mas eu gostava do Flamengo. Então de lá pra cá, a paixão só cresceu. Entrar no campo mesmo, primeiro foi na despedida do Raul. Eu fui com a bateria mirim da Mangueira. E aí foi uma loucura. Eu parecia, como diria o Jamelão, pinto no lixo, não sabia para onde ia. Ver os jogadores do Flamengo de perto, né? E o Júnior, o Leandro, o Zico, me sentindo a lua. Essa minha geração tem Deus no céu e Zico na terra. Quando o Zico sofreu uma lesão no joelho contra um jogador do Bangu, todo mundo achou que o Zico não fosse jogar mais bola, né? E eu fiz uma promessa. Eu bebia muito uísque, né? Eu era viciado em uísque. Acordava tomando um shotzinho. Eu falei, ó, se o Zico voltar a jogar futebol, eu paro de tomar uísque. E de lá pra cá eu parei de tomar uísque.
Foi uma época muito forte, né, assim, de mudanças no comportamento da torcida, né? Porque esse time do Flamengo começou a colocar vantagens onde havia desvantagens. A gente ia praticamente a todos os jogos, né? Botafogo e Olaria, Madureira e Bom Sucesso. A gente ia porque a gente não pagava o Maracanã, a gente pulava o Maracanã, a gente não tinha grana, né? O lugar mais fácil de chegar quando a gente pulava era a cadeira, que era uma área mais confortável e tal. A gente pulava para a cadeira e depois pulava o fosso, que era mais difícil pular da cadeira para geral do que de fora para o Maracanã. E a gente pulava para geral porque a geral era uma comunidade, né? Flamengo e Vasco, né? Clássico dos milhões. Saía aquele bonde da Mangueira, todo mundo junto, de flamenguistas e vascaínos. Pulávamos juntos e ficávamos juntos, assistindo o jogo juntos. E um encarnando no outro, um botando pilha no outro. E não tinha esse apartheid futebolístico que existe hoje. Então, né? É uma época que eu tenho muita saudade mesmo, de quando a gente podia ir pro estádio sem escolher rua para passar e abraçado com um amigo que escolheu uma outra bandeira para empunhar. Era realmente uma época de magia, sabe? A gente, mesmo quando saía chorando, o nosso choro era a alegria do amigo que tava ali do lado. Ah! No samba, eu boto uma camisa da Mangueira e vou na quadra da Portela. O cara bota uma camisa do Salgueiro e vai pra quadra do Império. E tem um respeito. Não tem xingamento, não tem agressão, não tem... Tem um respeito. Aqui, ó, tem um círculo. Hoje eu rio de você, amanhã você ri de mim. E vamos levando assim. Hoje você está com invencibilidade, essa invencibilidade eu tive ontem, posso ter amanhã. Hoje você foi o campeão dessa Copa, ele foi campeão. É isso, todo ano, vamos pro próximo ano, beleza, acabou, levantou a taça, é. Não tem essa coisa de eu querer que você tire a sua camisa porque. Não pode. Né? Uma das imagens mais emblemáticas que existe e que deixou de existir com a Arena Maracanã é as portas dos trens se abrindo e saindo aquela massa rubro-negra subindo a escada correndo para ir ao Maracanã. A Arena espantou o suburbano. Da Copa do Mundo para cá, que foi o que a gente viu nos estádios, uma classe mais favorecida porque podia pagar um ingresso caro, que não sabia nem torcer, não sabe torcer, não conhece os cânticos. Eu sou brasileiro, com muito orgulho, com muito amor. É sair de uma praça e ir para outra, eu sou brasileiro. Não jogamos em casa, o Brasil não jogou em casa, entendeu? Essa parte da população, ela ia para cadeira especial, né? Então, a cadeira especial é aquela coisinha que fica ali, bonitinho, come um cachorro quente e tal. E o suburbano, né? O operário, esse sim tava do troço fazendo a festa, com galinha na mão. Eu levava o cachorro, botava a camisa do seu clube no cachorro e levava pro estágio. Era impressionante. Eu levava o urubu, a ave. Eu levava a ave, sabe? É coisa dos anos 80. Tipo, o jogo é pra suar, é pra gritar. Pô, chega em casa, toma um banho, bota teu perfume e sai, vai no cinema com a gata. Mas estágio você vai lá pra, sabe? É carnaval fora de época. A alegria que existia dentro do campo, ela vinha de fora. É de fora, sabe? O combustível era de fora para dentro. A partir do momento que perdeu, apagou esse fogo, deixamos de ser o país de futebol. Você não pode mais dar um drible pro cara e chamar de volta, igual o Júlio César Urighelli fazia no Flamengo. O César Urighelli, pô, pegava a bola, driblava o lateral, e aí, não satisfeito, a torcida gritava, aí ele parava de volta, botava a mão e chamava o cara para dançar de novo. Esse é o futebol brasileiro, é o futebol molecagem. Na base é isso, o moleque dá uma caneta, o pessoal fala, ih! Aí ele dá a caneta pro outro lado, ih! É torada, olê! Perdemos isso. Os meus sobrinhos e primos, todos, acabaram ficando flamenguistas porque eu levava. A minha filha que tem um problema, minha filha tem 21 anos, ela tem um problema seríssimo, precisa ser estudada. A minha filha é Flamengo e Vasco. Ela estudou, quando era criança, num colégio em frente ao estádio São Januário. E ela tem uma simpatia pelo Vasco por conta dessa visão de fã de ver aquelas coisas, jogador chegando. E Flamengo por causa de mim, por causa do pai. Então ela não admite que ninguém fale mal do Flamengo ou do Vasco. Mas quando joga Flamengo e Vasco, e o Flamengo ganha ou o Vasco ganha, a gente não fala de futebol. Não sei
como é que um ser humano pode ter esse sentimento, mas ela tem. Eu tenho essas duas paixões, Flamengo e Mangueira, né? A minha filha é Império Serrano. Ela tem 21 anos e ela não viu o Império Serrano ser campeão. E eu não sei porquê, ela não segue a Mangueira do pai. Ela é Império Serrano. Eu não fiz bem o dever de casa. Quando eu passei a ter um pouco mais de idade, porque nessa época de geral pulava. Quando eu comecei a virar arquibaldo, ir para arquibancada, tinha um senhor chamado Seu Júlio, era ele o responsável por abrir e fechar o portão no Maracanã. Então o Seu Júlio escolhia ali uns 10 garotos para ajudar ele a abrir e fechar o portão. Então eu chegava muito cedo no Maracanã para ajudar o Seu Júlio a abrir o portão. A gente abria, era pesado, era importante abrir. E quando acabava o jogo, a gente ficava lá sentadinho, lá embaixo, esperando sair todo mundo para ajudar o Seu Júlio a fechar o portão. Então foi quando eu comecei a ganhar arquibancada, cadeira especial. Aí foi quando eu tomei gosto, falei, opa, aqui é um conforto e tal. Foi por conta do Seu Júlio. O que levava a gente a ouvir futebol no rádio, mesmo quando estávamos no estádio, era a locução. Você identificava no narrador até qual era o clube dele, pela maneira como ele narrava o gol. Mas mesmo não sendo o seu clube, você gostava de ouvir aquele narrador. Jorge Cury, Valdir Amaral, Zé Carlos Araújo. Então era uma época apaixonante até no rádio. Entregando na ponta direita, vem Robertinho, paradilho, cabeceou! Ela tenta receber pela ponta, fechou, chutou, vai entrando, gol! Gol! Passou na grande área, apareceu no terceiro, abordou, atirou e gol! Gol! O Brasil parava para assistir o Brasil. Amistoso ou não, o jogo, o Brasil parava. Nas favelas a gente colocava a televisão por fora de casa, na janela, todo mundo parava. Hoje só acontece isso com o clube. A paixão clubística permanece, mesmo só tendo perna de pau no seu time. Se tiver um jogo, 4 da tarde, na televisão, num canal, Brasil e Chile, aí no mesmo horário, no outro canal, Real Madrid e Barcelona. O brasileiro vai querer ver Real Madrid e Barcelona. Porque é um futebol mais vistoso, mais bonito. A paixão nacional pelo futebol da camisa amarela, essa tá em xeque. Onde é que nós estamos vivendo, né? Tinha feito crítica na CBF, né? Tinha feito... O futebol tupiniquim virou piada. É Ricardo, é CBF, é Márcio Braga. Tá criticando o Márcio Braga, que era do Flamengo. Isso em 86. Em 86 a gente era feliz e não sabia. Pelo menos eu não sabia que era feliz. Então a gente está vivendo hoje uma época de chumbo no futebol brasileiro. Futebol tem que ser rediscutido, né, cara? Porque dirigente acha que só ele que entende do negócio. Não dá ouvido a torcedor. Acho que deveria haver anualmente ou semestralmente um fórum de debate sobre futebol com jogadores, dirigentes e torcedores. Só dessa forma vamos começar a entender um lado do outro, né? O torcedor entendeu o lado do dirigente, o dirigente entendeu o lado do jogador, o jogador entendeu o lado do... Todo mundo começar a colocar ali as questões. O jogador, ele tem um poder de decisão e de opinião que ele não sabe exercer. Ele deveria pontuar mais o que fala, o que faz. Você vê o Zico e Roberto nunca apareceram em público quando jogavam futebol, fumando um cigarro, tomando um copo de uísque, porque eles sabiam que podia influenciar o torcedor. Essa conscientização que o jogador de hoje precisa ter. Ele influencia, e muito, o país que ele vive. A vida imita a arte, né? Teve um período aí que o time do Flamengo estava perdido, ninguém sabia o que fazer, aí eu invadi uma palestra, tinha um psicólogo lá dando palestra, e jogador,
jogador não quer ouvir palestra de psicólogo, entendeu? Jogador, o cara tá falando ali, o jogador tá... Eu fiquei lá atrás, sentadinho, observando a palestra e tal, aí falei com o diretor de futebol se eu podia usar a palavra. Fui lá na frente, falei, rapaziada, é o seguinte, ó. Aí comecei a falar, vocês estão jogando no Flamengo, cara. Flamengo, vocês precisam pesquisar mais, entrar no YouTube, ver os caras do passado, como é que jogava. Não é que vocês não saibam jogar, não. Vocês precisam entender o que é estar aqui, cara. Sabe, esses 40 milhões de apaixonados por vocês, que chora, que não dorme, que protege vocês na rua, que protege a família de vocês, que acende vela pra vocês, que reza por vocês. Entendeu? Então vocês precisam entender o que é isso, cara. Sabe, vocês estão jogando no maior clube do Brasil, maior time do Brasil, de maior torcida. Sabe, pô, vocês têm que ir pra casa com orgulho. E quando perder, porque é normal perder, tem que ir pra casa chorando, tem que ir pra casa triste. A dor de cabeça do nosso torcedor tem que ser a tua. Coincidentemente, no dia seguinte o time ganhou, né, o jogo. E vazou, né, do Twitter e tal, não sei o quê. Que... O Flamengo depois entrou numa fase ruim de novo. Aí tinha uns caras no Twitter que vinham lá assim, pô, Ismael, vai lá dar palestra de novo. Eu falei, não dá palestra nenhuma. O Flamengo tinha um técnico chamado Carlinhos. Coitado do Carlinhos, como o Carlinhos foi xingado. Teve um jogo e eu xingava demais o Carlinhos. Xingava. Que o Carlinhos dava pro jogador X. Dava, ele não tira, porque ele dá pra esse jogador. Rapaz, a esposa do Carlinhos tava na minha frente. Eu xinguei. Ela ficou ali quieta. Quando eu falei que o Carlinhos dava, que o Carlinhos não sei o que dava, ela virou pra trás. Assim, olha vocês. Rapaz, eu vou embora daqui. Não me cabia mais pedir desculpa pra ela, porque eu falei tanto absurdo, né? Eu levantei, daí ele foi embora. Falei, gente, Carlinhos. Rapaz, eu fui embora sem ver o final do jogo. A vergonha. Ela virou pra trás, olha só. Isso não. O Flamengo também tinha um jogador que era muito xingado, coitado. Era Maurinho. O bordão da época era Maurinho não. Aí quando a gente via a escalação, eu falei, não. A ponto de ter um jogo em que o Flamengo estava ganhando bem, já estava 3-0, ou 3 ou 4-0, com o Romário no time. Pênalti a favor do Flamengo, e o jogo estava ganhando. A torcida gritou, Maurinho, Maurinho, a torcida inteira, sabe aquela coisa? Foi lindo isso. Maurinho, vai poder dar. O Maurinho foi lá bater o pênalti e... perdeu! A torcida veio, Maurinho, não! O jogo já tava ganho, mas foi divertido aquilo. A primeira grande vaia do Romário no Maracanã foi eu que puxei. Justamente pra proteger dois jogadores, que era o Maurinho e o Fábio Baiano. Nesse jogo o Romário também perdeu um pênalti. Quando o Maurinho e o Fábio Baiano pegavam na bola, a torcida era uma vaia absurda. E aí quando o Romário pegava na bola, a torcida baixava. Quando o Romário soltava a bola, a vaia, uou, aquela coisa ensurdecedora. Romário pegava na bola e a vaia baixava. O irmão do Romário, que é o Ronaldo, que é meu amigo, tava atrás de mim. Quando o Romário pegava na bola, eu levantava sozinho. Eu levantava e... Aí quando a bola saía do pé do Romário, eu sentava e a torcida... aquela vaia nos jogadores inteiros. Quando a bola voltava no Romário, eu olhava pra trás, pra todo mundo, e eu apontava pras pessoas, você é covarde, vocês são covardes, vocês são todos os covardes, porque vocês têm que vaiar o Romário, que é a estrela da companhia, vocês têm que, não precisa ficar com medo do Ronaldo, do Marinho, vocês são torcedores, vocês equipavam, vocês têm que vaiar, que... aí ficava todo mundo quieto, assim, tal, aí quando o Romário pegava na bola, eu falava, vocês são todos uns frouxos, 15 minutos, quando o Romário pegava na bola, Romário soltava a bola, vai, inverteu a situação. Causei uma revolução. Aí, tinha um pagode na Barra, pagode do Biruta, né? Tinha um pagode, eu ia muito pra esse pagode. O Romário também ia. Aí, o Romário veio em cima de mim, com porrada de segurança junto com ele. O Romário veio, pô, peixe, pô, tô sabendo que você puxou a vaia lá, pô,
contra mim? Porra, o que você tem contra mim? Eu falei assim, pô, nada, pelo contrário. Você é muito ídolo, cara. Agora, enquanto você jogar no meu time, eu vou te cobrar. Quando você entra em campo, eu grito, Romário, vem aí, o bicho vai pegar. Quando você faz gol, Romário é o nosso rei, Romário é... Quando você perde gol, eu tenho que te xingar, velho. Quando você joga mal, eu tenho que te xingar. Até porque amanhã você vai pra um outro clube e eu vou te xingar. Porque a minha camisa é uma só. Eu sou Flamengo, então se você jogar bem, tem meus aplausos. Se você jogar mal, você tem minha vaia. Aí ele levou, tal, apertou minha mão. Ficamos amigos de lá pra cá até hoje. Teve um jogo que o Vasco ganhou do Flamengo e o Edmundo dançou, sabe? No terceiro gol, dançou e tal. E era Páscoa, né? Véspera de Páscoa. E aí tem essa coisa de falar que deu chocolate e tal. E aí eu saí do Maracanã, né? Da cadeira especial, já era o Ivo Meirelles, né? Quando eu era só o Ivo, eu pulava pra geral e tal. Aí virei o Ivo Meirelles e comecei a ganhar convite pra ir pra cadeira especial. Sempre quando o Flamengo perde e perde assim, muito feio, eu reluto, né, em sair do estádio, eu fico lá até apagar as luzes, até alguém falar, vamos sair, vamos, porque eu fico ali incrédulo, eu fico pensando como é que eu vou chegar em casa e tal. E aí, eu saindo para pegar o elevador, vieram mais umas 3 pessoas, assim, e aí o cara, eu nunca vi na vida, né, o cara dá um tapa nas minhas costas, assim, ele com a camisa do Vasco, né, ele dá um tapa nas minhas costas e fala assim, hoje foi chocolate, né, negão? Eu dei-lhe uma porrada nele dentro do elevador. A briga comeu dentro do elevador. Ficou eu e ele, e o pessoal tentando puxar aquela coisa. Olha, esse cara nunca me viu na vida, pô. Me dá nas minhas costas falar que foi chocolate. Aí falei lá. Mas eu já fiz muita loucura indo e saindo do estádio. Você vê, isso aqui é uma loucura, né? Conflaria, um grupo de artistas, né? Que são flamenguistas, que a gente começou a se reunir pra fazer música, pra discutir a política no clube. A gente fez um carinho com o Joel Santana, né? O Joel tá sem clube pra treinar. E o Joel é muito querido aqui no Rio, né? Treinou o Botafogo, treinou o Fluminense, treinou o Vasco, treinou o Flamengo. E ele é querido pelas 4 torcidas. Tiro meu chapéu pro Papai Joel, pro Papai Joel. O papai é poliglota, desenrola na prancheta. Põe o time pra correr, não dá colher, não entra em treta. Se o moleque tem futuro, o papai põe pra jogar. Mas o tal moleque ele é que esse não deu pra aturar. A gente vai fazendo vários versos. Porque a gente tinha essa coisa de tentar unir um número sem fim de torcedores famosos pra fazer samba no clube, fazer festa no clube. E a gente fez uma música, eu e Buchecha, achando que essa música fosse explodir nos estádios, né? E aí a música não viralizou. A gente fez, Flamengo é uma devoção, ninguém pode explicar. O amor maior do que a razão é muita tradição, pra sempre vou te amar. Grito de um povo rubro-negro vencedor, urubu guerreiro, o meu canto é pra você, Flamengo. Mengo, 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 meu eterno amor. Mengo, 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 meu fogão, né? Meu eterno amor, mengo, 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 mengo. Urubu guerreiro, o meu canto é pra você, Flamengo. Mengo, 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 meu eterno amor. Flamengo é